Tabela da Honda para PCD atualizada. E dona Honda, esse dia eu tava procurando aqui um Honda Civic de décima geração, né? O famoso G10 que o pessoal fala. Vou te falar, gente, como tá difícil achar esse carro para venda, viu? Os que estão bem usados, né, com aquela manutenção mais ou menos, você até acha, mas os que estão em um bom estado de conservação, dificilmente você acha, e quando acha, o pessoal tá pedindo o valor lá em cima, sobe lá para cima o valor do carro, tá escasso o modelo, viu? Isso é um benefício, né, dos carros da Honda, eles aguentam bem, né, são carros duráveis, bem no estilo da Toyota mesmo, e são carros que, se bem conservados, têm uma revenda boa, né? Tenho certeza quanto a esses novos modelos, por exemplo, o novo Civic que está sendo vendido 0 km hoje, a gente sabe que é um fiasco de vendas, né? Ficou muito fora a competitividade de preços do novo Civic. O novo Civic, se eu não me engano, está acima de R$ 200.000. A gente sabe que o brasileiro, em vez de comprar um Civic, ele prefere ir para uma BMW, para uma Audi. Quando a gente começa a falar de carros já em valores premiums, o cara, ele não... o Civic pode até entregar mais que uma BMW. A pessoa vai ir na BMW, tá? Não adianta. Esse é o mercado brasileiro, né? E de fato ficou muito fora da realidade ali o valor do Civic. Fiasco total. Mas a gente tem outros carros bons da Honda. Temos, por exemplo, o Honda HR-V, que é um SUV que se vê bastante na rua. E temos aí o Honda City, né? Tanto na carroceria hatch quanto na sedã. Eu particularmente falo que eu vi pouquíssimos desses carros na rua. Posso até ver depois a quantidade de vendas que está tendo nesse carro. Não sei por que, de repente esteja fora de preço também, né? Uma precificação ruim como a do Civic. Mas a nossa ideia aqui hoje é mostrar a tabela da Honda para PCD, tá? Só estava te dando uma ideia de mercado para ver como que essa montadora tá se saindo hoje em dia. Para PCD, nos últimos meses a gente viu aí que as tabelas não estavam competitivas, valores lá em cima. A Honda não aplica bônus, então é uma montadora que não estava querendo vender para PCD, né? Não estava querendo ficar competitiva no mercado. Bobeira dela, né? Poderia aumentar, melhorar esses números de vendas, colocar carro para rua se aplicasse uns bônus ali. Mas enfim, vamos ver se mudou alguma coisa esse mês. Me acompanha logo depois do aviso. Eu já adianto que eu já perdi as esperanças. Vou ver a tabela junto com vocês, mas assim, todo mês aqui tem sido a mesma história. Tomara que seja diferente, mas vamos lá, vamos ver. Consultor PCD atende todo o Brasil. Somos seu parceiro dedicado em isenções, tornando a compra do seu veículo mais acessível. Nosso time tem uma vasta experiência na isenção de IPI, ICMS, PVA, rodízio e todos os benefícios da pessoa com deficiência. Nossa equipe simplifica o processo, guiando você desde a documentação até o final de toda essa jornada. Nos chame no WhatsApp, tire suas dúvidas, faça um orçamento sem compromisso e descubra como nós podemos facilitar esse processo, garantindo a melhor experiência possível com o consultor PCD. Bom, pessoal, vamos começar aqui pelo Honda City, né? Honda City também, que já foi um carro muito vendido. Lembra aquela primeira geração do City? O carro econômico, a sedã. Eu lembro que eu fiquei um tempinho com a sedã. Cara, fazia 10 por litro na cidade, cara. Eu ficava impressionado com o sedã fazer aquilo naquela época. Era um carro assim, claro, inferior ao Civic, né? Em questão de acabamento, mas não deixava a desejar em nada para mim, né? E me atendia super bem. E a gente tem hoje o novo City Sedan, né, que é um carro super bonito. Eu confesso que aqui onde eu estou, hoje eu estou dividido, né, cada hora eu estou num canto. Mas eu normalmente estou ou em São Paulo, capital, ou em Sorocaba, né. Às vezes eu passo umas temporadas aí por outros estados a trabalho, mas assim, a maior parte eu estou passando em São Paulo e Sorocaba. E meu, aqui eu não costumo ver muito Honda City, pessoal. Pelo menos é o que eu tenho de impressão aqui no estado de São Paulo. Me parece que esse carro não teve lá uma aceitação muito boa. Preciso conferir os números de venda depois, né? Que nada é melhor que números. Mas ó, tem versão disponível do sedã com todas as isenções para você. A primeira é a LX aqui, ó, 115.300, ou seja, tá abaixo do teto de R$ 120.000. Tem então isenção de IPI, ICMS e PVA nos estados que adotaram ao novo teto. Tudo bem? Você PCD dava por R$ 109.559. Por que que esse carro
não caiu no gosto do público PCD, Madeira. É um carro bonito, um carro bom, bem equipado. O que que aconteceu? Dá uma olhada na tabela, pessoal. A LX custa 115.300. Você pega hoje, vai lá na concessionária. Se você não quiser comprar com isenção, esse é o valor da LX, 115.300. Você PCD, usando todas as isenções, leva o carro por 109.500. Cara, tem o que aqui de redução? 5 mil reais? 5.200 reais, sei lá, por aí. É 5.200 e poucos reais. Muito baixa, pessoal. 5.200 reais de redução. O povo vai para pagar, querer pagar 103, 102, que as montadoras que têm bônus, que deixam o valor mais competitivo para PCD. Por isso que você vê pouco se falar. Mas para quem gosta do modelo, tem pessoas que de fato só gostam de montadoras japonesas, tem toda aquela questão de confiança, confiabilidade na marca. É o que você tem disponível. Você vai ficar travado nesse carro aqui, se eu não me engano, tá uns 4 anos, né? Mudaram para 4 anos, né? Porque você usa a isenção de ICMS de IPI aqui. 4 anos com o carro. O quanto vale a pena você pagar 5 mil a menos e ficar 4 anos com o carro? Tem gente que tem rotatividade de carro. O cara tá hoje com um carro, daqui 2 anos ele quer estar com outro. Às vezes não compensa usar a isenção por isso. E se for para buscar economia mesmo, tem modelos mais em conta, tá? Que você vai ter mais benefícios aqui. Falando de preço, aí se a gente for falar de carro que entrega, é outros 500. Saindo da LX, a gente tem a iX. A iX, ó, a sacanagem, 121.700. R$ 1.700 acima do teto. Que custa baixar R$ 1.700, né? Para conseguir isenção de ICMS. Aí só tem isenção de IPI. Aí o carro vai de 121.700 para 115.640. Tá? Tem a EXL também, que ele já fica bem acima do teto. 131.200 é o público. 124.667 é o preço para PCD. E aí a Touring, né? Que é a versão, né? O carro. 140.500 para PCD. Para PCD, lá no público, 133.504 para PCD. Aí a Touring, assim, ela já está bem acima do teto de 120 mil, até para você ter isenção de IPVA aqui, ó, que você vai levar alguns anos, né, até esse carro ficar abaixo de 120 mil reais na tabela de valores venais. Né, então já é uma opção mais focada para quem realmente não quer ter isenção de IPVA, não quer usar o ICMS, só quer ter o benefício da compra com o IPI. Mas ó, é um carro de 140 mil reais que tem exatamente 7 mil reais de desconto aqui. 7 mil reais de desconto. Eu nunca fui na Honda negociar carro zero. Não sei, cara, às vezes você consegue um desconto parecido com esse, chorando lá na hora, lá, dando uma canelada, né? Como se fala aqui, né? Uma canelada no cara, pedindo desconto. E você não precisa ficar com o carro ali, sei lá, 2, 3 anos. Né, sem poder vender porque usou a isenção de IPI. Né, então, esse é o problema da Honda aqui no City. Né, carros que não têm competitividade de preço porque não tem bônus. Aí a gente tem o City no hatchback, né, tem a LX também, 113.600, então ó, já fica abaixo do teto. E para PCD, 107.943. Novamente a gente cai naquele ponto de ter pouca redução, né, porque só conta com a isenção fiscal mesmo, que não tem bônus da montadora. Aí olha a hatchback X. 120.100, cara. Se baixasse 100 mil reais, 100 mil reais, 100 reais aqui, já entrava no teto de IPI e ICMS. Não baixaram 100 reais, tá 120.100, tá acima do teto, só tem isenção de IPI. Então vai para 114.120. Aí tem a XL, né? 129.100, já tá bem acima de 120 mil. Cai para 122.672 para você PCD, e aí a Touring, né, topo de linha, né, topo da cadeia ali, 138 mil no público, 131.128 para PCD. Eu não sei os números de venda do City, mas se tiver micado, cara, por que não baixa aqui pelo menos, né, a EX e a EXL para menos 120 mil, cara? Faz aí uma reorganização aqui do catálogo, baixa o preço público e a vender bem. É vender bem, porque tem muita gente que gosta desses carros aqui, não compra porque não é competitivo financeiramente falando. Eu atendo várias pessoas, converso com vários inscritos aqui do canal e de fato
O cara gosta do carro, mas quando ele vê o preço, pô, tá dando 5, 6 mil de desconto aqui só, acaba ficando inviável, né? Mas aí tá a opção para você, tá, pessoal? Lembrando que para muita gente preço não é tudo, né? Então fica aí para você a dica do carro. Tá? Lembrando que são carros bons, tá? Muito bons, inclusive. Aí a gente tem o HR-V. O HR-V ficou muito bonito, né? Esse novo HR-V. Eu já vejo mais HR-V na rua daí, diferente do City aqui. O HR-V eu vejo bastante. E o HR-V destaca, né? Aquela lanterna traseira ali, você já vê que é o novo. Né? Ficou bem diferente do modelo anterior, que já era super bonito também. Aqui a gente tem o HR-V na versão EX, então ele começa em 152.700. Ele já foge das isenções, né, do ICMS. Olha isso aqui, um carro de 152.700, você vai comprar com isenção de IPI, ele vai sair por 145 mil para você. Tem o que aqui? 7 mil reais de desconto? 7 mil e 600 reais de desconto? Baixo. Eu acho baixo. 162.300 é XL. Cai para 154.200. Advance 188.500. Cai para 177. E a Touring 199.800. Cai para 188. Cara, um carro de 200 mil reais. A gente teve aumentos aqui absurdos no Brasil. Essa Touring, ela não vale 150 mil reais no preço público. A verdade é essa. A gente sabe. Apesar da gente ter que estar pagando esses preços absurdos hoje em dia, a gente sabe. Quanto era vendido uma HR-V antes? Pô, eu lembro que antes no preço público, cara, não desse novo, né? A gente tinha esse novo, mas uns aninhos atrás, 3 aninhos atrás, a HR-V você pegava no preço público por, sei lá, 85 mil, 90 mil reais. Hoje tá começando a EX e 152, cara. Então assim, a gente sabe, cara, não vale o preço que tá sendo cobrado. Isso aqui é um absurdo. E pô, não dá nenhum bônus, meu. R$ 199.800 é o preço da Touring. Cai para 188, cara. Tem 9 mil reais de desconto aqui para você com isenção de IPI. Os caras não te dão um bônus. Um bônus aqui. Se desse aqui 7% de bônus, para quanto que já ia o valor desse carro? Né? Já é 7% de 200 no bruto. Já daria, sei lá, 14 mil. Já cairia de 200 para 186, mais o IPI, vai, iria para 170, 160 e pouquinho. Já, pô, já ficaria muito mais atrativo, mas é aquilo, né? Essas são as críticas que o pessoal do segmento faz à Honda. Simplesmente eles não querem ficar competitivos, né? Não querem ficar competitivos, mas é assim, tá aí a opção, é literalmente o que eles fazem. Tá aqui a opção, a tabela, se você quiser você compra, né? É literalmente isso que a Honda está fazendo no segmento. E assim, direito deles, né? Né? Estratégia deles, né? De repente não está sendo interessante para eles entrar nessa competição de compra direta. Mas fica aí meu feedback, né? Com certeza, se vocês colocarem bônus, eu vou vir aqui no canal, vou falar bem, eu vou falar pessoal que ó, ficou competitivo, né? Eu vou ser transparente aqui. Não é o que eu vejo hoje. Não é o que eu vejo hoje. Dessa lista aqui, eu diria para você que tente ir numa concessionária se você tem interesse e tente dar uma canelada no vendedor, né? Pedir desconto sem ser desconto para PCD. De repente, cara, você consegue um desconto pareado aqui com o que você teria nas isenções e assim, vende quando quiser. Se quiser vender o carro amanhã, você vende, não fica amarrado, né? E aquilo. Você ficar com o carro também até ele desvalorizar, né, e reduzir abaixo de 120 mil reais, você vai lá e solicita a sua isenção de IPVA. Pessoal, tamo junto. Espero você no vídeo de amanhã. Não se esqueça de se inscrever no canal, né? Sempre estou soltando tabelas de modelos e tabela é aquilo, todo mês mudam, tá? Vamos torcer aí para que no próximo mês venham novidades positivas da Honda e que liberem um bônus aí em alguma das versões, tá? Honda, me avisa, viu? Me manda lá no e-mail, contato@madureiravlogs.com.br. O dia que vocês colocarem um bônus, já manda lá no e-mail lá a tabela atualizada que eu vou gravar com o maior prazer para vocês. E já manda um carro aqui para mim pra eu testar. A gente já faz o pacotão, tá? Já manda a tabela, manda aqui um mês um HR-V, um outro mês vocês mandam um City Hatch, um Sedan. Eu já até dou um feedback do carro pessoal, vou gravando dia a dia e a gente vê se retorna a aquecer
os modelos da Honda no segmento, tá? Tamo junto, tamo aí para somar. Nos vemos novamente amanhã. Até mais.